Olá, tudo bem? Eu sou o Pedro Luiz e hoje eu estou aqui com um vídeo no canal Arrowverse Center de Halloween. Nesse vídeo eu estarei analisando dois episódios de Halloween de Harry Danger. Só que com muito mais terror. Simbora! Mas antes de eu começar, eu tenho pedidos a vocês. Se inscrevam no canal e deixem um like nesse vídeo. Vamos subir esse vídeo. E também, se vocês querem um Dadice Comics com história contada por mim, só comentar aí embaixo. Feito isso, eu já vou começar. E o Halloween começa no episódio chamado Jasper Danger, onde Jasper fala para uma garota de que ele gosta que ele é o Kid Danger, mas é um mentiroso mesmo, só para a menina gostar dele. Harry e Charlotte só observam tudo, porém no momento de pedir doces, o Harry está fantasiado de tenista zumbi, Charlotte é um macarrão e por algum motivo o pai do Harry é um lixeiro e a mãe do Harry é um saco de lixo. Piper estava brava com seu pai, pois ele comprou a fantasia errada para ela, ao invés da Taylor Swift, foi do Jonathan Swift. E ninguém conhece esse cara, apenas a Charlotte, que é a única que não é burra e estuda. Então Jasper chega como Kid Danger da Deep Web e a menina de vaqueira. E todo mundo fica... Que é isso? Mas em seguida, eles vão buscar os doces, só que o relógio do Harry começa a apitar, porque Capitão Man está chamando Harry. Só que Jasper fica com a menina e Harry, Charlotte e Piper vão para a caverna Man. Na verdade, Piper acaba tendo que ser desmaiado pelo laser de Harry. Só que Gucci e Ray acham que ela morreu, mas ela não morreu. Pelo menos não ainda. Ela não vai morrer mesmo, eu tô zoando. Mas enquanto isso... Acontece que Jasper e a menina estão indo pegar doces e um bandido terrível que dá até medo, não dá medo, é o Jeff. Chega a hora do Jasper provar pra menina que ele é o Kid Danger ou que ele não é o Kid Danger. E é sério, não passa de uma mentira. Jeff pega Jasper e Mônica e leva ela para sua casa. Eu não sei que casa esquisita é aquela. Ele liga para Capitão Man de alguma forma e diz que está com seu assistente e a mulher do Kid Danger também, que é a Mônica. Então Harry percebe que Jasper fez burrada e pede para o Ray resgatá-lo sozinho. Mas o Ray não fica muito animado, porque é o Jeff. Ele derrota o Jeff em segundos. Só que ele acaba fingindo que Jasper é sim o Kid Danger, só para a menina continuar gostando dele. Só que o Capitão Man então pede para ele, já que você é o Kid Danger, então acabe com o Jeff. Mas ele arrega, só que acaba dando um soquinho no Jeff. E o Capitão Man ativa um laser, só para a menina acreditar. Porém... O Capitão Man fala pro Jasper não continuar mentindo, mas aí o Jasper não escuta nada. E nada de terror acontece no episódio, né? Na verdade, nas cenas finais, onde Piper acorda, Harry e Charlotte inventam uma desculpa por ela ter desmaiado, ela não acredita e diz que vai falar para os seus pais. Só que o outro garoto aparece com o seu pai de repente, com a mesma fantasia dela, então ele sai junto por aí para buscar doces. E o pai do garoto então diz: deixa que eu olho eles. E nada de terror acontece, né? Esse episódio não tem muito Halloween, não, né? Será mesmo? Prepare-se, pois o pai do garoto é na verdade um lobisomem que deve ter se manifestado depois da meia-noite. Levou um susto? Pera aí, que ainda tem muito mais. E será que esse lobisomem seria um vilão de um episódio? Por que será que não fizeram uma continuação desse episódio? Danger Things. E agora, no episódio chamado Danger Things, uma paródia, inspiração da série famosa da Netflix, Stranger Things. Até o time Danger está caracterizado no estilo de personagens dessa série, Stranger Things. E nesse episódio de Halloween, acaba sendo aberta uma dimensão que vive um monstro que todos acham estar pegando crianças. Mas na verdade, ele está pegando elas para brincar, não para fazer mal. Piper acaba cortando o seu cabelo e quase fica careca. E tudo para se parecer com uma boneca, que seria sua fantasia de Halloween. Ela fica frustrada, só que Harry acaba tendo que
cuidar dela e leva ela para Bugigangas, onde ela encontra uma peruca para ficar igual a boneca. A única coisa que eu não entendi é como o cabelo da Piper cresce tão rápido de episódios para episódios, sendo que ela estava quase careca ali e episódios depois ela já estava com o cabelão. Será algum truque? Mas na Bugigangas o monstro acaba levando o Piper também. Olha só, olha só. Antes de saber que ele estava só brincando com as crianças, eu achava que ele ia... Tudo errado. Enquanto Ray e Henry e Charlotte tentam desvendar esse mistério das crianças desaparecendo por causa desse monstro, Jasper, que viu Piper sendo levada, ele vai avisá-los. Mas como sempre, ele acaba se atrapalhando. Schwartz acha que são cachorros que estão desaparecendo e constrói um aparelho. Mas não, são crianças, não cachorros. Então... não dá em nada. Então o time Danger descobre sobre Piper e Harry fica desesperado por achar. É numa planilha de um mapa da cidade que mostra quais lugares as crianças estão desaparecendo. E no meio do mapa tem um local chamado Corporação Ciência do Mal. Coincidência? Eu acho que não. Harry pensa que Piper pode estar em perigo. Só que como eu falei, o monstro quer só apenas brincar com as crianças. E o lugar onde elas estão é cheio de doces, é tudo colorido. Estilo a empresa do Mickey, vocês entenderam. Piper acaba querendo ir embora, mas depois de ver um garoto que pede para ela ficar e comer doces, ela fica. Harry e Ray vão até a Corporação do Mal e lá falam com o chefe da corporação, que tenta enrolá-los. Mas acaba descobrindo que é tudo culpa dessa corporação mesmo. Eles descobrem sobre esse portal que leva para outra dimensão onde vive um monstro. E o portal acaba sugando uma cadeira e, por incrível que pareça, essa cadeira vira um doce gigante. Como assim? Como isso é possível? Enquanto as crianças se divertem, Capitão Man e Kid Danger entram no portal. Para tirar as crianças de lá, Capitão Man então bate no monstro, sendo que o monstro é gente boa. Aí vemos quem é o verdadeiro monstro, né, Capitão Man? É, literalmente, o Capitão Man explode a dimensão do monstro e eles voltam para a dimensão normal. E pelo que parece, o monstro não está mais vivo. A Piper, revoltada, fala com o Capitão Man e o Kid Danger sobre o monstro, que ele era um monstro legal. E fala que todos que estavam naquela dimensão poderiam sair a hora que eles quisessem. Mas eles preferiam ficar lá, pois estava sendo divertido brincar com o monstro. Então vemos, os verdadeiros monstros ali foram quem? Kid Danger e Capitão Man, que acabaram com a diversão de crianças. Mas o monstrinho está vivo. Eu achei que ele tinha explodido junto com o portal, mas não, a dimensão só desapareceu. Mas ele ficou triste. O Capitão Man realmente é o verdadeiro vilão da história, por ter dado uma surra no pobre monstro e impedido que o monstro nunca mais acessasse a dimensão deles. Capitão Man e Kid Danger então sai com aquela cara tipo: o que eu fiz? Só que Oliver, um menino muito estranho que está fantasiado de uma tal de Bárbara, ficou na dimensão do monstro. Isso deixa o monstro feliz, porque agora ele vai ter um amigo. E é assim que acaba a história do episódio Danger Freaks. Moral da história: nem todo herói é herói, nem todo herói sempre estoura certo. Você sempre deve ouvir antes de julgar. Mas o que tem de terror nisso? Nada. Mas olha só o visual desse monstro, que tosco. Mas isso não é tudo. Em breve teremos um episódio especial de Danger Force, o spin-off de Harry Danger, de Halloween. Então em breve eu trago um vídeo no canal pra vocês, se vocês quiserem. Mas esse foi o vídeo sobre o especial de Halloween Harry Danger aqui no canal. Se você ficou até o final, você é um guerreiro. Foi assustador? Não, não foi assustador. Mas se você ainda não te assustou... Um feliz Halloween dos seus travessuras. E deixem o like nesse vídeo, se inscreva e não esquece de comentar se você quer uma história de terror sobre a DC Comics, inventada por mim. Mas então eu voltei ao normal agora. Obrigado aos membros apoiadores aqui do canal. Valeu e até a próxima. Lembre-se, feliz Halloween.